Frio, muito frio, frígido. Brrr. Criado, isso é o que eu recebo por entregar cartas. Adeus. Oba, oba, minha boia, oba. Eu acho que o roedor morreu congelado. Há muito tempo que eu não ouço nem um barulhinho dele. Ele é bem esperto para rato que é, né? Saudações, amigo. Obrigado por desistir, hein? O socorro! Tava bom demais pra ser verdade. Ei, aquele pato maluco está botando madeira do lado de fora. Talvez esteja arrependido do que fez comigo. Ah, lá vou eu. Oba, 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 oba. Cerimônia, caro amigo. Tire quantas quiser. Obrigada, senhor Patolino. Essas madeiras... Peraí, mas é de gelo. Ou melhor, cobertas de chocolate. Ah! Essa não. Traga essa madeira aqui. Volte aqui, volte. Eu sou um bobalhão. Caí na própria armadilha. Que poderia ser isso além de uma simples vela? Ah, já consegui o que queria, agora eu vou brincar um pouco. Aquele miserável levou quase toda a minha madeira, mas isso não vai ficar assim não. Eu vou mostrar a ele que ele não me engana. Ih, deveria ter limpado a casa. Ih, eu sou relaxado. Ah, vida boa. Nada melhor do que no inverno se estar na própria casa.
Oh, quem poderia ser agora? Eu sou da mesma raça que você. Eu posso ficar aqui, eu pago a estadia e o queijo, posso? Mas é claro. Entre, venha, vamos, venha aquecer um pouco, vamos. Eu sempre disse, a gente deve sempre ajudar a quem precisa.